Boa tarde, amor. Boa tarde. Ah, que coisa estranha. Quase bom dia. E uma alegria imensa fazer parte dessa celebração dos 80 anos desse jovem rapaz. Jovem de espírito e de alma, que é o que importa. E jovem de corpo também, porque ele pega um tranco danado e não reclama de nada, tá sempre pronto, tá sempre ali. É um pirilampo, é uma luz. Você não vê quando eu chego no quarto depois. É, mas é muito contigo. Mas comigo você tá sério, na vida mesmo. E, mas uma alegria grande também recebê-los e aqui, né, nesse cantinho, quase casa, que é CCBB aqui em São Paulo. Já fizemos Brasília e acho que vamos ter algumas coisas por aí ainda para fazer. Graças a Deus. É, mas muito bem-vindos e vamos mergulhar na obra do Menescal com maravilhas novas, inclusive, como essa que eu faço agora. Ele queria fazer um outro medley e tudo, mas eu vou fazer essa canção para ele, que é uma parceria dele com a Wanda Sá. A Wanda fez a letra, mas eu gosto tanto de dizer isso para ele. Chama-se Cá Entre Nós. Ah, como é bom te encontrar por aqui, beleza? Sem esperar me surpreender, é tão bom. Só enche de alegria o meu dia. E o tempo nem parece que passou. Estava mesmo precisando te ver. Faz tanto tempo que eu não sei de você. Por onde você anda, me falam de você. De onde você vem, pra onde vai? Amigos são presentes que a vida nos dá, mas tem que fazer por merecer. Regar todos os dias, assim como um jardim precisa alimentar pra não morrer. Cá entre nós, assim que eu vejo você, amigo desses que não dá pra perder. Tem música no ar, histórias pra contar, momentos preciosos pra lembrar. E no meu coração, Menesca, você é uma canção que simplesmente nunca para de tocar. Thank you.
Obrigado, meu.